Ele quebrou a ponte. Como a gente vai atravessar? Abre espaço. Uau! Vá. Nossa, o que aconteceu aqui? Está ali. Calma. O que está fazendo? Agora ficou alerta. Só atire. Só atire. Quando eu disser para atirar. Desculpa. Sem desculpas. Só melhore. Atrás dele. Atrás dele. Ah, meu arco! Não! Você não está pronto! Para trás! Vai! Em cima! Eles nunca chegaram tão perto da nossa floresta. Continue andando. Ali em cima. Ele entrou no velho templo, mas a mamãe me proibiu de ir até lá. Fazemos o que queremos, sem desculpas. Eu fui caçar com a mamãe várias vezes, mas você nunca quis me levar. Por que agora? Ela queria isso, e estava na hora. Ok. Droga! Alguma coisa tem que abrir esse portão. Ué, não fica aberto. E agora?
engrenagem lá em cima é de madeira? Você congelou. Legal. Ainda não consegue abrir as portas, né? Quieto. O machado não tá funcionando. O machado não tem efeito. Eu disse que tinha algo de diferente na floresta. E eu disse pra ficar calado.
Mas por que um troll de fogo queimaria o jardim da mamãe? E desde quando os Draugr chegam tão perto da casa? E o que era a coisa congelada que atacou a gente? Eu não sei. Agora silêncio, estamos quase chegando. Entre, garoto. Botei o dedo na ferida, não é? Quem você está escondendo? Velho e lerdo. Você jamais deveria ter vindo para Midgard. Então... Quer tentar de novo?